E aí, pessoal, só alegria. Hoje eu vim ensinar para vocês aí como pegar blusas raras de aniversário da Rockstar, beleza, galera? Eu não sei se a Rockstar vai corrigir isso, então corre, galera, corre que dá para pegar ainda, beleza? É, funcionando no PlayStation 4 e PlayStation 5, tá? Eu não testei no Xbox Series X porque eu não tenho o Xbox para fazer o teste. É o seguinte, galera, vocês podem usar qualquer traje que não tenha capacete, tá? E vai em qualquer loja de roupa. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, que não tá liberado. Vai em blusas, né? Aí você vai nas opções aqui de blusas especiais. Ó, blusas especiais. Tá vendo aqui, ó? Não tem nenhuma. Aniversário Rockstar, ó. Aniversário, só tem uma, né? Aqui, ó, desbloqueadas. Eu já tinha algumas, né? Que eu completei algumas missões, né? Beleza, galera, ó. Tá vendo? DJs, enfim. E agora vai desbloquear algumas aqui, beleza, galera? Então aproveita que tá funcionando, né? Vamos lá. Aqui o que você vai fazer? Você chega aqui na blusas. Aqui vai na opção 41, tá? Moletons. Só procurar aí. De vocês pode estar diferente, mas é só procurar moletons. Beleza, galera? Aqui você coloca moletom largo preto. Beleza? Colocou aqui, ó. Selecionou. Beleza, galera. Super simples. Agora você vai segurar o menu de interação. Estilo. Aperta pra cima e vai aqui, ó. Capuz. Por isso que você não pode ter capacete, tá, galera? Capacete, algum acessório, senão não vai estar tá habilitada essa função aqui. Beleza, galera. Ó, só isso, ó. Coloquei aqui, tranquilo. Volta pra cá de novo. Aperta pra direita e agora vai nas especiais. E agora vai desbloquear os logos. Ó lá, camisetas especiais aqui, ó. Blusas especiais. Ó, aniversário Rockstar. Liberou, tá vendo, galera? Ó. Liberou essa. Cadê aniversário Rockstar? Aqui, ó. Aniversário do GTA. Liberou essa. Antes não tinha. Tem uma aqui que é bonita pra caralho. Ah, essas duas aqui, ó. Essa e essa. Beleza, galera? Então, corre, né? Dá pra pegar algumas especiais aí. Não sei se é, se a Rockstar vai corrigir, né? Merryweather. Você pode comprar. E aí, você salva. Cadê? Cadê? Aniversário Rockstar. Vou comprar essa aqui também. Tá gratuito, né? Essa. Beleza, galera? Quem gostou, deixa o like, se inscreve aí. Deixa nos comentários qual é o próximo vídeo que eu posso estar fazendo. Beleza, galera? E é isso aí. Fui!